iniciada então a primeira reunião da Comissão de Constituição e Justiça, já agradecendo aí a todos o mais 2 anos de companheirismo aí, e vou estar à frente, mas isso só quer dizer que eu vou ter mais trabalho. Não mudei nada o trabalho de cada um aqui, no que tange os pareceres, enfim, as discussões e os debates e o companheirismo no trabalho que a gente pode fazer nessa comissão nesses 2 anos. Tá? A gente tem uma pauta relativamente pequena para hoje. Passou um bom tempo aí sem estar sendo publicada as comissões, e aí vamos fazer algumas urgências para que sejam votadas na primeira sessão que seja possível, tá ok? Odon, temos aqui a presença do vereador Odon, vereador Busquinho, vereador Tarcísio Jardim, o vereador Duval também estava aí online, não estou vendo, mas ele estava online aí, deve voltar. Então, podemos iniciar. O Se vereador Bosquinho. alguém quiser falar algo antes de iniciar a reunião, vereador Bosquinho, vereador Odon, vereador Tarcísio, se não, vereador Odon pode secretariar. Senhor presidente, apenas para deixar registrado aqui nosso pesar, né? A figura de Manuel Júnior aí dispensa comentário e apresentação, mas assim, uma pessoa que sempre estava com a mão estendida para nos ajudar, foi vice-prefeito por 2 mandatos na nossa cidade, um cara jovem, atuante, né? Chegou bem pertinho de Manel ser o nosso prefeito, se não fosse a decisão dos governantes de desistirem das candidaturas a governo. Mas é isso, é fazer apenas esse registro, dizer que Deus o conforte, o coloque em um bom lugar e dê o conforto à sua família, porque era um cidadão que eu tive vários momentos com o Manel e sei da grandeza e do espírito público, acima de tudo, que fez muito pela cidade. Eu Era ia essa. pedir a licença, eu ia deixar para essas falas, eu ia deixar para fazer a fala no final, mas o vereador Bosquinho, de forma bem plena, falou sobre o ex-vice-prefeito, ex-deputado, ex tanta coisa de vida pública que esse grande homem público foi. Também quero registrar aqui o nosso pesar. Manuel Júnior, tive a oportunidade, desde que entrei na política, de ter o convívio com ele, a boa relação que ele teve com a Câmara, como vice-prefeito e como prefeito em algumas ocasiões, com uma relação que poucos têm na política. Então, a Paraíba e o Brasil perdem um grande homem público. Fica esse pesar aqui também registrado. Passo a palavra, então, para o vereador Odon Bezerra. Obrigado, senhor presidente. Antes de fazer o chamamento da pauta, eu quero externar o meu contentamento de permanecer na CCJ e sob a sua presidência, que nós tivemos uma excelente convivência, tanto em plenário quanto na comissão, e desejar êxito pleno nessa condução. E naquilo que estiver ao meu alcance, pode ter certeza que você vai contar com meu apoio, com minha solidariedade sempre, tá? Então, apenas para fazer esse registro, e vamos juntos, todos aqui, hoje já demonstra o comprometimento já com uma presença quase que unânime, salvo engano, só a ausência do nosso líder, Bruno, e o bispo Zé E Luiz, o que também bispo. ficou de entrar, né? Isso. Então, as duas faltas hoje, mas o bispo me disse que estaria no médico, mas volto, viria, já que o médico foi adiado. E o Bruno, salvo engano, deve estar viajando. Mas, de qualquer sorte, sucesso a nós, né? Porque o seu sucesso repercute também por decorrência em todos nós que Todos compomos nós. a CCJ. Com certeza. Então, Também expediente queria só, matéria. antes de Pois não, começar, Duval. eu quero Fernando Duval. também, primeiro, parabenizar a Dilma pela também feliz escolha. Nós tínhamos um grande presidente, que era Odon, depois Bosquinho assumiu interinamente, que deu conta do recado, e agora Tiago. Tiago é uma pessoa que a gente conhece perfeitamente, as posições que ele toma, é um dos vereadores
vereadores, que eu sei que tem muitos vereadores sérios, mas eu tenho ele como um vereador muito sério e muito atuante, e eu quero parabenizá-lo, o presidente Dilma, pela feliz escolha também. Obrigado. Sabendo que qualquer um da gente que fazia parte da comissão seria uma boa escolha. E também, já que Mosquinho tocou no pesar de Manuel Júnior, eu também quero falar e dizer que Manuel Júnior foi um dos meus grandes amigos políticos. A gente conversava muito, principalmente quando ele era vice. Sempre eu estava lá na sala dele conversando e a gente conversava muito a respeito de política. E ele muito me ajudou nessa caminhada. É tanto que a gente almoçava muitas vezes, Mosquinho também sempre estava presente, e ele foi um grande, grande líder e um grande político. Como já sabemos, pois ele é ex-deputado federal, 2 vezes vice-prefeito, deputado estadual, deputado federal ele foi 3 vezes. E foi um grande político. Que Deus abençoe e conforte toda a sua família e que Deus o tenha ele lá no céu. Que Deus abençoe a família dele. Na sua linha, viu, Duval? É apenas lamentar que o presidente da Câmara, num gesto assim, bastante duro e impensado, convoca a Câmara e dá posse ao vice-prefeito hoje pela manhã. Acho que é um desrespeito à memória de Mané Júnior, já de tudo que ele fez pelo município de Pedra de Fogo, pelo estado da Paraíba, na qualidade de deputado estadual, deputado federal. Eu sei que o município tem a necessidade, é lei e tem que dar posse, mas pelo menos deixar o caixão descer a sepultura. Pelo menos isso. Não houve esse respeito à memória ao homem público que foi Manuel Júnior. É o ato lamentável de tudo isso. Eu fiquei estarrecido mesmo com a posição do presidente da Câmara. Ao contrário, nessa contramão, o presidente Dinho, ele faz uma nota de pesar, enaltece a figura de Manuel Júnior, em respeito por tudo que ele foi como vice-prefeito do município de João Pessoa, e uma demonstração, inclusive, de homem democrático, e saber, no momento angustiante para a família, de sofrimento, se solidarizar. Então, fica o meu registro nesse sentido da atitude, não conheço, presidente da Câmara e do vice-prefeito que aceitou em tomar posse. Podemos, então, agradecer as palavras de todos os colegas e podemos aí, então, passar para a pauta, vereador Adon. Não há expedientes, mas tem matérias de ordem do dia. E chamo o primeiro projeto de lei complementar de número 32, de 2023, autoria o prefeito Cícero Lucena, altera dispositivo da lei complementar número 53, de 23 de dezembro de 2008, e da outras providências. O relator da matéria foi o vereador presidente Tiago Lucena e seu parecer favorável. Os amigos, já que o projeto, inclusive, ele na ementa ele não diz o que é, eu vou explicar aqui a vocês. É uma modificação no nosso Código Tributário, é um projeto que vem da própria Secretaria da Receita, e existem 5 pontos aí que eles estão mudando, enfim, ou ratificando. Um dos pontos é a obrigação de qualquer que seja o incentivo fiscal, isenção, benefício, que o contribuinte ele esteja em dia, com as taxas municipais, ou seja, com a prefeitura municipal. O segundo ponto é que existe hoje uma burocracia muito grande para que as empresas que prestam serviço na cidade de João Pessoa, que tem contrato, por exemplo, com o governo do estado, vai ter uma desburocratização agora na cobrança do ISS, que antes era retida essa taxa era retida pelo governo do estado e demorava um bom tempo por causa da burocracia para a prefeitura receber, e agora não vai ter a retenção direta do governo do estado. A própria empresa vai ter que pagar, não vai ter nenhum incremento, nem aumento, nem diminuição de ISS, mas a empresa vai pagar diretamente à prefeitura, então vai ter o ISS vai ser pago de forma mais célere, sem nenhuma burocracia. O terceiro ponto é que autoriza o Poder Executivo
a conceder por lei. A prefeitura, se eu não me engano, fez no ano passado, deu um desconto para quem pagar o IPTU e ITCR, que estejam com todos os débitos quitados até 31 de dezembro do ano anterior. E agora, por lei, a prefeitura vai inserir esse adicional de desconto de 5% no IPTU e na TCR, nos imóveis que estejam quitados os seus débitos até 31 de dezembro. Então, é interessante frisar que a prefeitura teve que fazer um reajuste aí, seguindo a inflação, né, de 5,7% no IPTU este ano, porém, está dando aí um desconto de 5%, quase que o mesmo percentual para quem estiver em dia. O outro ponto em relação a algumas taxas de fiscalização e localização que eles vão retirar, vão deixar de cobrar algumas taxas. E o quinto ponto é a extinção de isenção de IPTU para templos que receberam essa isenção de IPTU ao longo do tempo, e esses templos foram locados para outra finalidade. Então, essa extinção dessa isenção. São esses cinco pontos, meus amigos. Registrar a presença do vereador Bispo Zé Luiz, que participa da reunião conosco agora. Falou em templo, ele chegou. Em discussão. Obrigado, vereador Tiago, pelos esclarecimentos, né? Vou chamar a votação, meu voto é acompanhando o relator. Ainda em discussão, se alguém quiser discutir antes da votação, não havendo quem queira discutir, em votação. É só para saber o seguinte, aqueles templos que, por acaso, foram vendidos e hoje é um cinema, vamos supor, é outra coisa. Aí, realmente, não atinge igreja nenhuma, né? Exatamente. Então, okay, eu acompanho, ou que estejam locados, né? Isso, ou que estejam locados para outra finalidade. Apenas para colaborar, eu acho que os senhores também serão perguntados aí por algum contribuinte, essa questão de estar em dia dos 15% que qualquer cidadão já tem, pagando até 7 de março, ele é acrescido mais 5% no desconto se o cidadão tiver em dia até 31/12. Isso. Aí a gente liga ou pergunta a gente, e tem que levar esse comprovante para mostrar que eu paguei? Não. Se você fizer uma conta no seu IPTU de hoje, ele já está lá, você faz a conta dele, pagamento à vista até 7 de setembro, você vai ver se ele já está contendo o desconto de 15 ou de 20. Automaticamente, o sistema da prefeitura já gerou o boleto para quem está em dia contemplado com 20%. Era exatamente. Só para os senhores... também... Eu posso ser perguntado na rua aí, no cotidiano aí. E também, vereador Busquinho, muitas pessoas viram um incremento nos valores de IPTU e ITCR desse ano de 2021, de 2023. O que é que acontece também? Não foi aumentado nada além da inflação de 5,7, porém, a prefeitura fez um projeto para regularizar todos os imóveis que estejam irregulares na prefeitura. Por exemplo, um imóvel que estava registrado como terreno na prefeitura, depois de uma atividade, um processo que foi feito, inclusive sobrevoando a cidade e fazendo todo esse trabalho de geoprocessamento, foi identificado que aquele lugar não é mais um terreno, é uma casa. Então, o IPTU está sendo cobrado não pelo terreno, mas pela área construída que ali tem. Foi isso que foi aumentado, e não realmente o valor real do IPTU. E isso não quer dizer nada nesse projeto, foi só adicionando essa informação que Vossa Excelência colocou. Então, ainda em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Vereador Odon, só para fazer o registro. Favorável, vereador Bispo Zé Luiz. Estamos sem discutir, vereador Bispo. A gente está sem lhe escutar, realmente, Bispo. Se Vossa Excelência puder ou reiniciar ou trocar o fone. Enquanto isso, o vereador Bosquinho, como vota? Voto favorável, senhor presidente. Vereador Duval. Voto favorável. Vereador Tarcísio Jardim. Favorável, presidente. Vereador Bispo, ele teve que sair para ajustar o microfone dele, mas estava presente e não vamos registrar o voto dele, infelizmente.
Então, também, como sou relator, votamos pela unanimidade, projeto para ser aprovado aqui na CCJ. Próximo projeto, vereador Odon. Projeto de lei ordinária de número 1297/2023, autoria do prefeito Cícero Lucena. Estabelece critérios para a escolha dos diretores pedagógicos e diretores administrativos das escolas da Rede Municipal de Ensino de João Pessoa, institui gestão democrática da educação, a consulta pública à comunidade escolar, associada a critérios técnicos para a seleção e da outras providências. O parecer é nosso, de nossa autoria, e é favorável. Eu creio que a própria emenda já é autoexplicável. Então, a LDB, no seu artigo 14, ela trata exatamente dessa gestão democrática, acompanhando a Constituição e algumas leis esparsas que tratam da matéria. Eu, lógico, segui o raciocínio, porque esse projeto ele é oriundo da Secretaria de Educação e ele teve uma participação de sindicato, professores, gestores, até que se chegasse. São 27 artigos, vários incisos, é um projeto um pouco longo, e visa dar a essa democracia, ou seja, a própria comunidade, eleger os seus diretores. Eu só senti falta de uma coisa, eu não alterei, mas confesso que eu senti falta da questão da reeleição, se pode reeleição, se não pode, quantas vezes. Mesmo assim, o meu parecer foi favorável, sem qualquer emenda. Em discussão. Assim, um breve relato daquilo que enxerguei no parecer. Em discussão ainda, não havendo quem queira discutir, seguir para a votação. Vereador Odon é o relator. Vereador Bosquinho, como vota? Favorável, Odon. Relatoria. Vereador Tarcísio Jardim. Favorável. Vereador Duval. Favorável. Eu também voto favorável. Parecer aprovado. Seguimos para o próximo projeto, vereador Dom. É o terceiro da pauta e trata-se do projeto de lei ordinária 1266/2022, de autoria do vereador Marmuto Cavalcante, que dispõe sobre a isenção de pagamento de taxa de inscrição em concursos públicos dos órgãos da administração direta e indireta do município de João Pessoa para mães de crianças prematuras e mulheres doadoras de leite materno e da outras providências. O parecer é do bispo Zé Luiz e é favorável. Em discussão, vereador Bispo, será que já voltou? Vamos testar. Não, né? Se Vossa Excelência talvez quiser entrar pelo celular, talvez seja melhor, que eu uso o microfone do próprio telefone. Vossa Excelência quer que a gente passe para outro projeto, já que é o relator desse projeto, vereador Bispo. Vereador Tiago, nós tínhamos adotado, salvo melhor juízo, nessa questão, alguém tem que pagar, né? E aí a gente dando isenção. Eu sei que o gesto é nobre, a pessoa que é doadora, mas corre um sério risco de você sempre... apareceu uma pessoa portadora de AIDS, então também tem isenção. A gente tem que ter uma cautela nisso aí. Depois eu gostaria de ouvir o bispo na sua fundamentação para o voto favorável. De qualquer sorte, é um gesto nobre de quem doa leite. Mas vamos para o quarto projeto. Projeto de lei ordinário 12... Só para ele entender, vereador Dom. Vereador Bispo, a gente pulou o projeto aqui, que é uma relatoria de Vossa Excelência, de um projeto do vereador Marmuto. A gente pulou o projeto para ter a oportunidade... Consegue me ouvir ou não? Ah, agora estamos escutando. Agora sim. Consegue me ouvir? Agora sim. Sim. Podemos discutir esse projeto, vereador Bispo? Agora é o vereador, o projeto do vereador Marmuti, a emenda, é o projeto que dispõe sobre a isenção do pagamento de taxa de inscrição em concursos públicos
dos órgãos de administração direta e indireta do município de João Pessoa para mães de crianças prematuras e mulheres doadoras de leite materno. Sim, vocês conseguem me ouvir? Conseguimos. Pronto, então vamos em frente. Pode sim. É, vereador Dom, tinha questionamento. Um questionamento do projeto aí, pode falar. Vereador, na legislatura passada da CCJ, nós tivemos vários projetos dessa de isenção. E nós tínhamos fechado uma questão, porque alguém vai ter que pagar. Eu sei que o ato é nobre, né? A pessoa que doa leite, criança prematura, mas se houver mais outros casos que também merecem o mesmo critério, como é que o Depulco vai arcar com essas inscrições dessa natureza? Então, eu gostaria apenas de uma explicação para o parecer favorável, apenas isso. Olha, vereador Dom, o papel da CCJ é discutir... É uma questão constitucional. Exatamente, legalidade e constitucionalidade. Não existe. Não existe essa inconstitucionalidade na questão do projeto. E por isso nós optamos pelo nosso voto favorável. Agora, é um entendimento meu que eu não vejo óbice aí. Agora, a CCJ, cada um tem o seu poder de voto, de interpretação, de entendimento. Então, eu submeto aí ao entendimento dos... Não, eu creio que Vossa Excelência tem razão. Nós vamos discutir isso em plenário. Tá? Eu vou acompanhar... Na minha relatoria. Os senhores, eu vou acompanhar Vossa Excelência, fiquem à vontade. Eu vou acompanhar a sua relatoria. Em discussão, então, se não houver quem queira discutir... Perfeito. Vamos passar para a votação. Vereador Odon, como vota? Acompanho o relator. Vereador Bosquinho. Acompanho o relator. Vereador Tarcísio Jardim. Mesma forma, presidente. Acompanho o relator. Vereador Duval. Acompanho o relator. Vereador Bispo é o relator, mas registro voto favorável, também acompanhando o relator, parecer aprovado. Próximo projeto, vereador Rodon. 1273/2022, de autoria do vereador Milanês Neto, denomina de Praça Comerciante Damião Cavalcante da Silva, uma das praças da nossa cidade, ainda sem denominação oficial, e adota providências. Relator da matéria foi o vereador Bispo Zé Luiz, e o parecer favorável. Em discussão. Seguindo o mesmo entendimento em relação a esses tipos de matéria, denominação de praça, de rua, em que normalmente nós aprovamos. Por isso, nosso parecer favorável. Só um... Ah, não, tudo bem. Em discussão. Não havendo que queira discutir, em votação. Como vota o vereador Odon Bezerra? Com relator. Como vota o vereador Bosquinho? Com relator. Como vota o vereador Tarcísio? Acompanho o relator. Vereador Duval? Acompanho o relator. O vereador Bispo Zé Luiz é o relator. Eu concordo com o relator, então o projeto também, voto favorável, para ser aprovado. Projeto de lei ordinário 1281/2022, de autoria do vereador Miquica Leitão, institui o programa de divulgação de vagas escolares para o público da educação especial no município de João Pessoa, e tem como relator o Bispo Zé Luiz, um parecer favorável. Em discussão.
não havendo quem queira discutir, em votação, como voto vereador Odon Bezerra. Com o relator. Vereador Busquinho. Acompanho o relator. Vereador Tarcísio Jardim. Acompanho o relator, presidente. Vereador Duval. Acompanho o relator. Vereador Bispo José Luiz é o relator. Também acompanho o relator, parecer aprovado. Próximo projeto, vereador Odon. Projeto Decreto Legislativo número 109 de 2023, autoria do vereador Dinho, concede o cidadão pessoense ao senhor Antônio Amâncio do Nascimento Neto, Antônio Mandarri. Mandarri. Autoria do vereador Tiago Lucena e o parecer é favorável. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, como vota o vereador Bispo José Luiz. Sigo o relator. Vereador Duval Ferreira. Eu sigo o relator. Vereador Tarcísio. Mesma forma, presidente. Sigo o relator. Vereador Bosquinho. Sigo a relatoria. Vereador Odon. Com a relatoria. Parecia aprovado, eu fui o relator. Próximo projeto, vereador Odon. Projeto de Lei Ordinário 1133/2022, de autoria do vereador Tarcísio Jardim, institui o programa de direito na escola, que determina a inserção de conteúdos jurídicos nas escolas públicas municipais da cidade de João Pessoa, na forma que especifica. A relatoria coube ao presidente Tiago Lucena e o parecer foi contrário. Nós tivemos um parecer contrário, seguindo o entendimento, deixo em aberto aí a discussão, pela forma, o entendimento nosso impedimento, né, de inserir na nossa grade curricular, né, qualquer que seja a matéria, mas deixo aí em aberto para a discussão. Mas, vereador Tiago, não poderia ser de forma transversa. Então, não seria na grade curricular, mas seria, por exemplo, uma matéria optativa. Eu sou entusiasta de matéria nesse sentido, porque quando dirigi órgão de defesa do consumidor, eu tinha programa nas escolas de orientação dentro do direito do consumidor. E quando o presidente da ordem, nós fizemos várias palestras com as nossas comissões nas escolas, com direito constitucional, com direito penal, com direito administrativo, logicamente, seria as primeiras linhas. Então, data máxima venha, já adianto meu voto, contrário ao parecer e favorável pela aprovação da matéria. Deixa eu relatar aqui, presidente. Justamente nosso mestre Odon foi muito feliz. Isso não se trata de inserção em grade curricular, mas tem um trabalho junto, principalmente que seria um trabalho praticamente voluntário. Temos muitos voluntários que querem fazer esse trabalho perante os jovens, né? Isso acarretaria uma evolução gigantesca para nossas crianças, como quando se tornarem adultos. Muitas problemáticas que nós temos hoje é de puro desconhecimento, tanto político, como jurídico, como financeiro, né? Isso não geraria despesas de maneira alguma para o município. A gente não está gerando despesas, a gente não está incluindo professores disso. Como falei, é uma carga que as pessoas estariam entusiasmadas a trabalhar voluntariamente. Eu conheço dezenas de pessoas, inclusive as próprias que me trouxeram essa demanda. A gente, numa discussão de um grupo, eu comentei que eu tinha essa vontade e a gente foi pesquisar em vários municípios, isso já se tornou lei. Isso já é executado com zero gasto para as prefeituras, inclusive com parlamentares, que aí eu tenho certeza que o professor Odon, mesmo eu, qualquer outro jurista, formado em direito, advogado ou não, teria essa vontade de cooperar com esse desenvolvimento desses jovens. Porque a gente sabe a carência que a nossa sociedade tem hoje,
A gente, infelizmente, está formando muitos analfabetos funcionais, pessoas que estão com o diploma embaixo do braço, mas não têm a competência mínima de redigir um texto. A gente vê isso praticamente todos os dias. E se essas crianças tiverem, esses jovens tiverem forem inseridos nesse ramo do direito, sabendo até onde vai o seu e até onde termina o do outro, com certeza a gente vai estar contribuindo muito para o futuro deles. E se, por exemplo, só para justificar a questão jurídica do projeto, tem um recurso especial do STF, o número 878.911 do Rio de Janeiro, que ele define que o parlamentar municipal, no caso o vereador, ele pode apresentar um projeto de lei que tenha previsão de despesas, que não é o caso desse, para o Poder Executivo, mas, ou seja, para o município, desde que não seja criado para o exercício atual. A gente não pode executar isso de imediato, mas pode sim para um futuro. Essa decisão do STF teve repercussão geral à tese 917 para reafirmar que não usurpa a competência privativa do chefe do Poder Executivo, lei que, embora crie a despesa da administração, não trata da sua estrutura ou da sua atribuição de órgãos nem do regime jurídico de servidores, que é o que a gente aí não conta como lide aí o artigo 61, parágrafo 1º, inciso 2º, A, C e E da Constituição Federal. Então, eu acho assim, seria um ato muito, muito grandioso da Câmara dos Vereadores, para o futuro dos nossos jovens. Eu vou fazer aqui a... Eu queria só ajudar aí. O Rosquinho pode falar primeiro, depois eu falo. Tá? Só ajudando, presidente, que Vossa Excelência ao observar, Vossa Excelência está observando a questão da constitucionalidade. Né? A ideia do vereador Tarcísio, ela é excelente. O vereador Odon aí deu o exemplo. Nós queríamos também inserir educação financeira, tantos outros temas que poderíamos inserir. Mas é vedado ao vereador se colocar. A não ser que Vossa Excelência possa aí fazer a leitura da ementa do projeto, como é que está colocado pelo vereador Tarcísio, para que a gente possa entender. Repetindo, a ideia, a iniciativa, excelente. É só a questão... Legal, que eu acho que foi onde o vereador presidente aí, Tiago... Eu compreendo. Me desculpe novamente estar usando a palavra, mas veja bem, eu entendo que não seria inserida na grade curricular, e seria como matéria transversa, entendeu? Eu vou... O direito do meio ambiente, o direito do consumidor, o direito constitucional... não seria algo obrigatório, nós não estaríamos aí impondo ao poder inserir nessa, que aí estaríamos infringindo normas federais. Mas, de forma transversa, eu não vejo qualquer ilegalidade nesse sentido. Apenas esse é o meu sentido, o meu parecer, e respeito a opinião do demais. Não, eu respeito demais. Deixa eu só colocar meu pensamento aqui, até defender o parecer. Eu respeito demais aqui a opinião de cada um. E louvo pela iniciativa do vereador Tarcísio, não somente o direito, eu não exerço, o vereador Adon sabe que fui aluno dele, eu não exerço na prática, sou formado em direito, sou bacharel, não quis nem fazer o AB, mas eu sei da importância dos conhecimentos que adquiri, os conhecimentos jurídicos, a importância que eu tenho no meu dia a dia, desde que virei empreendedor, desde que coloquei minha primeira empresa, desde que entrei na Câmara, enfim, para a vida de forma geral. O que eu falo aqui é que eu vou também fazer a discussão, como o vereador Bosquinho falou, o vereador Tarcísio, no que tange o campo legal, realmente. Por que que nós tomamos essa posição no parecer? No artigo 1º, ele diz que fica instituído o programa de direito na escola, o qual determina a inserção de conteúdo jurídico, ou seja, tem uma obrigatoriedade. No parágrafo 1º, ele diz que fica estabelecido como área do conhecimento a ser introduzida nas escolas municipais a disciplina de introdução ao direito. Então, não está... E aí, assim, até me coloco à disposição de a gente não voltar para que... não voltar agora para que a gente possa, inclusive, sentar e discutir para discutir melhor, para que eu pudesse, inclusive, no seu entendimento e no meu, inserir emendas para que a gente entrasse em um acordo. Mas, no parágrafo 1º, introduz a disciplina de introdução ao direito. Nessa ideia de que Vossa Excelência defendeu uma decisão do STF, eu também vejo
até porque a gente está construindo um projeto que traz custos, ou seja, traz renúncia de receita no Poder Executivo, um certo projeto, e eu posso sim fazer isso, que gere custo, desde que eu traga uma estimativa de impacto orçamentário financeiro. Aí sim, eu posso criar isso, criar essa obrigatoriedade. E aí o Executivo ele vai vetar lá, mas não pela ilegalidade. Vai ser uma decisão política. Então, esse foi o entendimento. Respeito completamente e torço, na verdade, para que isso entre nas nossas escolas, não somente o direito, mas a educação no trânsito, acho que deveria ser mais um tema transversal. A programação, que eu vejo que a prefeitura está inserindo isso aí, porque prepara os jovens para o mercado, como ele está pedindo também. Então, tem tanta coisa que eu queria mudar na escola, mas eu não sou realmente a pessoa certa para fazer essas mudanças. Então, esse é o nosso entendimento, certo? Caso me coloque à disposição, passo para o vereador Bispo assim que eu terminar. Caso queiram votar, respeito, podem derrubar ou não, enfim, isso aqui é a democracia, mas também me coloque à disposição, vereador Tarcísio, caso Vossa Excelência queira, para a gente sentar e entrar em algum acordo de alguma emenda para realmente entrar nesse acordo de mentalidade que temos para que o projeto seja aprovado por unanimidade. Passo para o vereador Bispo José Luiz. Senhor presidente e demais colegas vereadores, as palavras, as benditas palavras, às vezes uma palavra ela faz com que a gente perca um projeto como um todo. Para isso existem as emendas parlamentares, para que a gente possa salvar o todo do projeto. Por exemplo, determina, obriga, insere. Então, de repente, essas palavras elas podem mudar o contexto da ideia inicial que a gente estava querendo apresentar. Eu prestei atenção no que o vereador Tarcísio falou, o autor do projeto, professor Odon, nosso mestre Odon, Bosquinho, o presidente da comissão, Tiago, que é o relator do projeto. Eu acho que tem jeito, sim. Retirar o projeto de pauta é uma sugestão, discutir, de repente, até emendar alguma coisa para que se salve o projeto como um todo. Porque muitas das vezes a gente teve essa questão aqui na CCJ, que até fomos mal compreendidos. Já conversei com o presidente Odon quando estava aqui na CCJ, o pessoal às vezes queria xingar no bom sentido, né? Ah, vocês estão lá, não deixam o nosso projeto avançar. A gente está aqui para ver a constitucionalidade, legalidade do projeto, e se isso aí se esbarra algum tipo de norma como essa que não permite, a gente vai ter que fazer um trabalho de responsabilidade também aqui na CCJ. Então, eu acho que algumas palavras, algumas colocações que tem dentro desse projeto, se forem emendadas, se forem discutidas, se forem suprimidas, o projeto no todo, que é excelente a ideia, poderá ser salvo. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Bispo. Eu vou voltar aqui à discussão, vereador Tiago. Me desculpe novamente. Eu creio que nesse contexto aí, Vossa Excelência tem total razão. Né? O verbo aí, ele faz com que obrigue, e o seu parecer nesse sentido não merecer qualquer retoque. Né? Digo ao vereador Tarcísio que é louvável. Eu estou aqui me sentindo... Vamos retirar de pauta e vamos melhorar esse projeto, Tarcísio, apenas nos verbos. Porque qual é o problema que eu vejo? A gente sempre fala, não, a gente retira de pauta, não, vota aqui, dava o projeto como inconstitucional e aí se faz um indicativo. Mas não é desmerecendo, mas venhamos e convenhamos. A gente sabe que os indicativos não têm nem de perto a mesma prioridade que os projetos têm. Então, a gente bota o indicativo, aprova e fica lá no limbo, cai no esquecimento, perece e a gente não consegue executar. Então, assim eu me coloco à disposição para a gente chegar num denominador comum, mas que a gente faça realmente as coisas andarem. Porque só simplesmente retirar e a gente colocar como indicativo, eu vejo que vai ser mais um projeto que se perde aí
E, mais uma vez, a gente não executa uma oportunidade gigantesca que a gente tem de fazer um bem pela cidade. Eu acho que está sendo a primeira vez comigo. É um projeto que tem nosso parecer, eu me coloco à disposição, a gente conversa, inclusive, amanhã, deverá ter sessão. Na sessão. Conversa amanhã sobre isso. Pronto. Me coloco também à disposição. Fechou. Então, acordado o projeto retirado para que a gente discuta melhor. Então, não foi votado o projeto, o item 7. Vereador Odontes. Item 8 da pauta, projeto de lei ordinário 1256/2022, de autoria do vereador Marmuto Cavalcante, dispõe sobre a obrigatoriedade dos condomínios residenciais e comerciais a serem entregues no município de João Pessoa, procederem com a instalação de telas, grades de proteção e medidas suplementares de segurança em todas as áreas comuns nas quais se tenha risco de acidente e da outras providências. O parecer é do bispo Zé Luiz e em pauta está como contrário. Em discussão. Senhor presidente e demais colegas, é até meio correligionário, é republicano como eu, do meu partido, mas aqui a gente está fazendo aquele trabalho responsável para começo de conversa, para não me alongar mais. Vice de iniciativa. Isso compete à União legislar sobre direito civil, comercial, penal, processual, eleitoral. Isso aí já impede o projeto de avançar. Por isso a razão do nosso parecer contrário. Vice de iniciativa. Perfeito. Isso, Luiz, Vossa Excelência foi extremamente feliz nesse aspecto. Essa matéria foi motivo, inclusive, quando houve um acidente aqui na cidade de uma pessoa, que eu me debrucei no sentido de também fazer um projeto dessa magnitude. E esbarrei exatamente nesse óbvio que Vossa Excelência levanta nesse sentido. Então, eu adianto meu voto, vereador, já acompanhando o relator integralmente. Não havendo quem queira discutir mais, vereador Odon, só para registrar, aberta a votação, eu voto favorável, correto? Voto favorável ao parecer, né? É. Segue o parecer contrário do vereador Bispo. Vereador Busquinho. Acompanho o parecer. Vereador Tarcísio. Da mesma forma, Besna, acompanho o parecer. Vereador Bispo, o relator. Vereador Duval. Eu acompanho o parecer. Agora, na hora que estava votando o de Tarcísio, eu não sei se foi retirado, se foi votado, saiu aqui do ar. Foi retirado, vereador. Foi o de Tarcísio. Foi retirado. Foi retirado. Foi retirado, presidente. Foi. Certo. Porque eu ia pedir até vista para não ser votado hoje. Mas está tudo ok. Então, eu também voto com o parecer do vereador Bispo Zé Luiz. Então, aprovado o parecer com unanimidade. Próximo projeto. Projeto de lei de número 1280/2022. De autoria do vereador Carlão pelo Bem, que dispõe sobre a publicação na internet da lista de espera dos pacientes que aguardam por consultas discriminadas por especialidades, exames, intervenções cirúrgicas e outros procedimentos, e a transparência nos estabelecimentos da rede pública de saúde do município e da outras providências. A relatoria coube ao vereador presidente Tiago Lucena e o parecer constante em pauta é contrário. É um projeto que sempre surge, mas a gente optou exatamente pela jurisprudência, inclusive, que se tem aqui na CCJ, pela inconstitucionalidade, pelo vício de iniciativa, né, a competência que seria do executivo, essas obrigatoriedades, e aí seguimos nesse parecer contrário. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, vereador Odon Bezerra. Com relator. Vereador Busquinho. Acompanha a relatoria. Vereador Tarcísio. Desligou, tá com a câmera desligada. Vereador Bispo Zé Luiz. Acompanho o relator, presidente, que eu estava no...
Vereador Tarcísio, então, acompanha o relator. Vereador Bispo. Acompanha o relator também, senhor presidente. Vereador Duval. Acompanha o relator. É, parecer contrário aprovado. Eu queria, meus amigos, só tem um projeto aqui, extra pauta, que é do vereador Dinho, é um PDL, que será entregue para o senhor Marcelo Ivo de Carvalho, caso seja aprovado, obviamente, que está com todas as certidões. É, o senhor Marcelo foi superintendente, inclusive, aqui da Polícia Federal, e o extra pauta é exatamente porque nos próximos dias ele vai sair de João Pessoa e tem esse extra pauta para que possamos votar de forma mais urgente. Então, o projeto está no CPL, não está na pauta, mas está no CPL, é o número 112/2023, concede o título de cidadão pessoense ao senhor Marcelo Ivo de Carvalho e da outras providências. Concordam em colocar como extra pauta? É uma reunião ordinária, de toda forma. Colocar em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, como vota o vereador Dom Bezerra? Coloque-se o projeto em pauta, né? Essa a indicativa de votação? Não, eu tinha perguntado se alguém... Ninguém falou nada, eu já estou colocando em votação, então, o próprio então, projeto. Me diga, de quem é o autor do projeto? Vereador Dinho. Não, favorável, voto favorável pela concessão da honraria. Então, a votação está sendo para realmente a votação do projeto, ok? Vereador Adon votou favorável. Vereador Busquinho, como vota? Favorável, senhor presidente. Vereador Tarcísio? Favorável também, presidente. Vereador Bispo Zé Luiz? Favorável ao projeto. Vereador Duval? Favorável. Eu sou relator, então o projeto parecia aprovado. Então, terminamos aqui a nossa pauta de hoje. Agradecemos a presença dos colegas vereadores. Vamos ter várias. Então, que Deus abençoe o trabalho de cada um aqui. Conto com cada um e contem comigo também para que a gente possa fazer um bom trabalho em conjunto aí com todos que fazem o nosso background aí, os servidores da Câmara, que sem eles a gente não consegue realizar o nosso trabalho. Então, que Deus abençoe. Aproveitar aqui, Tarcísio, pode falar. Pela presidência da comissão, a cidade de João Pessoa ganhou muito. 2 anos com o nosso bom, e agora 2 anos com você, que é um cara que eu admiro, mesmo quando era um cidadão comum, né? Não estava no rol dos vereadores, já admirava sua postura como político. Então, só parabenizar pela escolha da nossa casa, das pessoas, e que João Pessoa só tenha a ganhar. Ganhou muito com o nosso presidente Odon. Sempre aprendo com vocês. E a lisura pela qual a gente leva essa comissão é o que nos faz orgulhar do trabalho. Sem nenhum tipo de interesse escuso, sem ninguém fazendo nenhum tipo de advocacia administrativa, cara crachá e pronto, que é o que a população espera da gente. Às vezes incompreendidos, né, vereador Tarcísio? Mas é assim mesmo, nem nós. Muitas vezes. Agradou todo mundo. Mas é isso, fazer esse registro também da participação do vereador Odon na presidência e também do vereador Busquinho, que conduziram de forma brilhante. Odon que me deu aula e me dá aula. Enfim, é isso, tive essa oportunidade de ser seu aluno e ser seu colega aqui. Que Deus abençoe seu mandato. Vereador Busquinho também, que pôde dar sua contribuição como presidente da CCJ. E agora, contem com minha árdua dedicação aqui. Me perdoe. Obrigado a vocês. Um abraço. Luzes para todos. Muito espaço, mas também nos presidiu. Foi perdão aí pela falha, nosso presidente forte. Obrigado pelas palavras, de verdade. Que Deus abençoe cada um de vocês e a família. Beijo no coração. Todos nós. Bom dia a todos aí, pessoal. Valeu. Valeu.